Marco Vieira é meu mestre, tem 8 anos que eu treino jiu-jitsu com ele, e ele é um excelente professor. Ele às vezes é muito exigente, mas ele sabe balancear isso muito bem. Ele briga quando é necessário, sabe brincar também quando é necessário. E desde que eu comecei a treinar, ele sempre me ajudou de todas as formas, sempre esteve do meu lado me apoiando e me ensinando tudo que ele sabe. Comecei aqui desde a faixa branca e eu fui a primeira aluna dele faixa preta, formada de branca a preta. E foi uma honra para mim, foi muito bom receber a faixa preta dele e estar até hoje treinando com ele. O estilo dele de lutar é o que eu mais gosto, é o que eu tento imitar, eu quero mesmo ser um dia igual a ele. E é um jeito muito solto, muito técnico, o tempo inteiro se movimentando, mudando de lado, fazendo guarda, joga por cima, joga por baixo. E é isso. E um dia eu quero ser igual a ele mesmo e treino todo dia com ele para esse dia chegar. Cheguei na equipe do Ricardinho Vieira no ano de 2006, no final de 2006. E ele me recebeu de muitos de braços abertos, entendeu? Junto com a sua equipe, entendeu? Então, de 2006 até o ano de 2012, eu vim treinando com ele, vim competindo nos campeonatos importantes, porque graças a ele, tudo que eu tenho, foi ele que me ensinou, foi ele que me ensinou a me dedicar, foi ele que me ensinou a ser a pessoa que eu sou hoje. Eu gosto de pegar a prancha e o remo todo dia de manhã, depois das minhas aulas, né, quando eu tenho um tempo, os intervalos das minhas aulas particulares, para chegar aqui e dar aquela relaxada, dar uma refletida, remando. E ao mesmo tempo também eu faço uma preparação física em cima dela, dou umas remadas mais fortes, faço umas abdominais em cima da prancha. Ela é uma prancha segura, é uma prancha grossa, então eu consigo fazer exercícios em cima dela e é uma diversão bem legal, porque além de ser uma terapia para mim, é uma preparação física, serve como uma atividade física para mim também. Esse lugar aqui é um lugar no Morro do Cantagalo, onde fica o meu projeto. Só que é um lugar muito especial para mim, porque é um lugar onde eu me isolo do mundo, dos meus problemas, das minhas dificuldades diárias, do meu trabalho. É um lugar que eu escolhi para ficar mais sozinho, pensar mais sobre meus problemas. É onde eu oro bastante também, onde eu me sinto mais à vontade em conversar com Deus sobre minhas dificuldades diárias e onde eu obtenho mais respostas também. Então, como você pode ver, é um lugar bem bonito, um lugar que te deixa mais emocionalmente mais próximo de você mesmo e assim você consegue ter um descanso ou umas ideias melhores para sobreviver e voltar para o mundo, que é esse mundo de loucos aí que a gente vivemos.
projeto, ele, eu tive essa ideia, foi há muito tempo atrás, quando eu era faixa roxa ainda, e muitos amigos meus, do meu colégio, da minha, da, por onde eu brincava, na própria comunidade do Cantagalo, queria treinar jiu-jitsu. E eu não podia levar meus amigos para treinar na academia do Jacaré, porque era uma academia no asfalto, era uma academia que precisava ser paga para isso. E eu não podia levar os meus amigos para treinar comigo, né, na academia do Jacaré. Então eu tive uma ideia de pegar alguns tatames emprestados com amigos e colocar num espaço dentro da comunidade. Isso para 3, 4, 5 amigos que eu tinha na época. Mas aí a ideia foi dando certo, porque muitas pessoas vieram me procurar, muitos amigos meus vieram me procurar para aprender jiu-jitsu. Então a ideia foi crescendo, daí foi aparecendo mais gente, e aí eu fui tendo necessidade de mais espaço, e daí eu comecei a me preocupar mais e me dedicar mais ao projeto, porque eu vi que foi uma iniciativa que estava dando certo, que daí começaram a treinar cada vez mais gente e pessoas dedicadas a lutar campeonato. Então foi uma oportunidade muito, muito importante para mim, porque ao mesmo tempo que eu comecei a trabalhar com jiu-jitsu, que eu comecei a dar aula, né, profissionalmente, com a minha faixa roxa e com uma idade que eu não podia estar trabalhando dentro da academia, eu comecei um estágio na comunidade. E aí a comunidade aceitou a minha ideia, me cederam um espaço novo, e daí eu consegui doações de tatame com pessoas ligadas ao jiu-jitsu, com o Toco da Nova Geração me ajudou, o Vini da Axe também me ajudou com doação de tatame. O pessoal do mundo inteiro que tinha conhecimento do meu projeto começaram a me ajudar com kimonos. Então foi muito importante essa ajuda também, porque deu força a eu continuar trabalhando. E isso foi em 97, se não me engano, 97, 98. E estou até hoje aqui no projeto. Hoje eu estou fazendo parte de um projeto também, junto com o Silvio Berg, com o Rogério Gavaza. Hoje eu sou coordenador técnico das UPPs do Rio. E isso é fruto do meu trabalho que eu faço há anos junto com a comunidade do Cantagalo. Agora, realmente o projeto VB foi muito importante na minha vida, porque além de aumentar a minha capacidade de ensino e profissionalizar com esse dom de ensino, eu tive grandes felicidades aqui, que foram alunos que eu formei, campeão mundial, como Douglas Rufino, o Alano Nascimento, Bruno Matias, Jackson Souza, Sandro Vieira. Foram momentos que eu passei aqui que são inesquecíveis na minha vida. Vamos, Fabi, vamos sair dessa guarda aí, rapaz. Um abraço, Eduardo. Bora, postura. Aê, defendeu a pé. Agora passa. Sou professor de jiu-jitsu aqui no projeto Bebetinho Cantagalo. Já dou aula no projeto há 9 anos. E é uma satisfação imensa para mim estar aqui no morro, onde eu fui nascido, criado. E hoje em dia poder estar ajudando a criançada com jiu-jitsu, ajudar as criançadas na educação, tirar as criançadas das drogas. É uma satisfação imensa ver o projeto cada dia mais crescendo, projeto cheio, lotado. Final de semana agora estamos indo para a competição, levando 30 crianças. E se Deus quiser, vamos trazer muitas medalhas de ouro. A participação da UPP foi muito importante na comunidade, porque ajudou bastante a alavancar o jiu-jitsu na comunidade. Antes da UPP, eu tinha dificuldades de espaço, eu tinha dificuldades com as crianças, pela burocracia dentro da favela, antes da polícia.
E com a polícia, com a aparição da polícia, foi muito bom porque a comunidade se focou mais em objetivos de vida. Então, além da UPP ceder um novo espaço para o meu projeto e de ajudar indiretamente o meu projeto, a comunidade ela está mais conectada com os projetos existentes na comunidade. Então, estão vindo mais crianças trabalhando com a gente, os próprios adultos também estão se focando mais nas atividades físicas que tem dentro da comunidade, nos projetos de futebol, seja de jiu-jitsu, de capoeira. A comunidade do Cantagalo, ela não só tem um projeto de jiu-jitsu, como ela tem outros tipos de projetos que incentiva a comunidade, a prática do esporte. Então a aparição da UPP foi muito boa, por quê? Porque facilitou meu trabalho. Quem estiver disposto em ajudar o projeto vai ser muito bem-vindo. Eu tenho necessidade de kimonos, de tatame, de ajuda de custo para os professores. Eu já perdi grandes professores que me ajudavam no meu projeto por não poder ter um salário fixo para eles e eles terem que trabalhar como gari ou como pedreiro. Então isso me decepciona demais, porque eu invisto grande parte da minha vida em formar um faixa preta na comunidade para poder retribuir o que eu fiz para ele, para as crianças, mas infelizmente eu tenho esse obstáculo que é o quê? Que é a dificuldade financeira do professor. E eu não posso deixar eu não posso evitar que o meu professor vá procurar um trabalho fora do jiu-jitsu, porque é necessário para a vida dele e para a família dele. Então, eu tendo verbas para ajudar os meus professores nesse lado financeiro, com certeza a história do projeto seria outra. Com certeza o projeto estaria com muita mais força do que já mostra ter. Então, pessoal, se vocês quiserem ajudar o projeto Bebetinho do Cantagalo, vocês podem me procurar no Facebook, tá? Rico Vieira, ou então mandar uma mensagem pelo Hotmail, ricovieira@hotmail.com. Quem tiver disposto a ajudar o projeto Bebetinho, é só se conectar. Valeu, obrigado. Eu acho uma coisa que me marca bastante a minha superação, a minha determinação. Eu acho que isso tem muito a ver comigo, pela minha história de vida, pela minha história que eu tenho dentro do jiu-jitsu. Eu fui uma pessoa que tive diversas barreiras, diversas oportunidades para cair para o lado negativo da vida e superei todas elas, superei as barreiras da dificuldade de vida. Eu sempre falei para os meus alunos uma frase que é muito conhecida: nunca desista dos seus sonhos. E eu uso isso até como um logo na minha camisa e na minha academia, porque eu usei essa frase durante muito tempo na minha vida e eu procuro usar essa frase na vida de todos os atletas, todos os alunos, todos os amigos que passam por mim.